Meu cachorro foi possuído por um Skinwaker. Encontramos ele na rua da minha chácara. Ele está irreconhecível desde a última vez que o vi. Se não acreditam em Skinwaker, aqui está a prova. Deixamos ele trancado dentro da casa. Não sabia o que poderia acontecer aquele dia. Porém, quando chegamos lá, ele não estava mais lá. As portas estavam quebradas e ele escapou. Decidi pegar a boneca favorita dele que ele brincava, mas por algum motivo ela estava diferente também. Estava toda preta como se tivesse sido queimada, mas mesmo assim decidi usar ela para achar ele. Começamos a escutar barulhos vindo da mata. Eu sabia que ele estava lá em algum lugar. Mesmo com medo, ainda era meu cachorro, eu precisava salvar ele. Meu amigo gritou e disse que ele estava perto. Corremos atrás, mas o pior aconteceu. Se quiserem parte 2 com a continuação, comentem muito que irei postar para vocês.